Volkswagen Caminhões e Ônibus estreia nova geração da família Volksbus na feira Latibus e celebra mais vendas. A Volkswagen Caminhões e Ônibus apresentou um itinerário completo de novidades para o transporte coletivo na América Latina durante a Feira Latino-Americana do Transporte, a Latibus 2022. A montadora marcou a ocasião com o lançamento da nova geração da família Volksbus, que incorpora a experiência acumulada ao longo das últimas 3 décadas para maior economia, conforto e robustez. Ao mesmo tempo, a empresa acelera suas vendas com negócios recentemente fechados, que somam cerca de 3 mil unidades distribuídas por todo o país, e serão entregues até o primeiro trimestre de 2023. Destas, 2.300 irão compor o novo lote do programa federal Caminho da Escola, conquistado com exclusividade pela Volkswagen Caminhões e Ônibus. A licitação consolida a marca como maior fornecedora da iniciativa do governo brasileiro. Os demais chassis Volksbus desembarcarão em importantes praças brasileiras, como São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, Manaus, Recife, Aracaju, Foz do Iguaçu, entre outros. Solução inédita da marca para o mercado, o Volksbus 22280 ODS, o superônibus com carrocerias de até 15 metros de comprimento, corresponde a 50 unidades deste volume. Em breve, unidades ocuparão corredores BRT pelas vantagens que oferece, substituindo versões que anteriormente operavam com ônibus articulado. Até o fim do ano, por exemplo, serão 35 veículos transportando a população da capital fluminense. Além disso, o crescimento dos ônibus Volkswagen ultrapassa fronteiras. Em comparação com o primeiro semestre do ano passado, a Volkswagen Caminhões e Ônibus dobrou as vendas de ônibus no exterior, saltando de 378 para 758 unidades. Entre os destaques estão negócios com Angola, Colômbia e México. Para a Volkswagen Caminhões e Ônibus, é motivo de muito orgulho saber que estamos avançando cada vez mais quando o assunto é a família Volksbus. Isso é resultado de uma proximidade cada vez maior com os nossos clientes, que são a nossa principal força. Mas as novidades não param por aí, e em breve anunciaremos ainda mais, pois o nosso objetivo é inovar continuamente, oferecendo veículos robustos e modernos. É o que comenta Roberto Cortes, presidente e CEO da Volkswagen Caminhões e Ônibus. A Volkswagen apresentou alguns lançamentos exclusivos na Latibus, como por exemplo o Volksbus 11180S e o 17230S, ambos com suspensão a ar, sucessores dos modelos mais vendidos da Volkswagen. São os primeiros integrantes da nova família de ônibus que atendem às normas de emissão de poluentes do Proconv P8, equivalente ao Euro 6, e que contam com o que há de melhor em termos de tecnologia. A fabricante ainda exibe novidades relacionadas ao universo de serviços com soluções digitais, que facilitam a operação do cliente e expande seu portfólio de peças e acessórios para toda a família Focus. O objetivo é sempre oferecer o melhor custo operacional, seja aumentando a disponibilidade para a operação ou reduzindo o impacto financeiro no custo total da operação do cliente. Quando o assunto é rede de concessionários, a Volkswagen Caminhões e Ônibus sai na frente. A partir deste mês, os clientes Volksbus vão contar com formação de instrutores de condução econômica para ônibus. O objetivo é pulverizar esse conhecimento para os proprietários de chassis Volkswagen. Conforto, segurança, rentabilidade e muito mais. Vamos conhecer agora a nova geração do Volksbus. A Volkswagen Caminhões e Ônibus apresenta os Volksbus 11180S e 17230S, os primeiros integrantes da nova família de ônibus que atendem às normas de emissão de poluentes do Proconv P8, equivalente ao Euro 6.
Com essa oportunidade, a Volkswagen Caminhões e Ônibus não poderia deixar de inovar mais uma vez. Por isso, os veículos da montadora chegam com novidades tecnológicas para suprir as necessidades do segmento em segurança, conforto e rentabilidade. No quesito conforto, os novos ônibus da Volkswagen dispõem de uma ergonomia adaptada a fim de oferecer uma melhor manobrabilidade e direção aprimorada para os motoristas. Por esse motivo, o painel de instrumentos passa a ter o melhor ângulo de visão e funcionalidades exclusivas, o que favorece a operação do veículo. Além disso, o volante foi remodelado e a alavanca de marchas foi reposicionada, tornando a experiência na direção muito mais fácil. No caso do Volkspulse 17230, o cliente ainda pode escolher a configuração com transmissão automática ou manual. Os ônibus da linha também contam com a suspensão pneumática, fator que proporciona conforto ao motorista do veículo e passageiros. Quando o assunto é segurança, os chassis de ônibus agregam o que há de mais moderno no mercado. É o caso do controle de estabilidade, o ESC, tecnologia que evita derrapagens e diminui riscos de perda de controle da direção, e que a Volkswagen Caminhões e Ônibus antecipa em seu portfólio para 2023. Mesmo nas versões com transmissão manual, o Volkspulse 11180 e 17230 já vêm equipados com um assistente de partida em rampa, o AHSA, cujo objetivo é auxiliar os motoristas para partidas sem dificuldades, mesmo em subidas íngremes. Por fim, o bloqueio de partida de portas abertas vem para oferecer ainda mais segurança para o passageiro e impede também que sejam abertas em movimento. Tecnologia e rentabilidade aliadas ao desempenho. A economia é um dos grandes trunfos dos novos ônibus Volkswagen. A nova tecnologia embarcada dos veículos disponibiliza informações e avaliações sobre o desempenho do operador em suas rotas, bem como recomenda a melhor forma de direção para aprimorar o consumo de combustível. Além disso, o Volkspulse 11180 tem novos entre-eixos, o que representa uma maior flexibilidade de configurações de acordo com a necessidade da operação. Equipados com o motor Cummins ISF de 3,8 litros de 175 cavalos e MAN D0834 de 225 cavalos, respectivamente, os chassis Volkspulse 11180 e 17230 aliam desempenho e economia de combustível, atendendo à regulamentação de emissões com tecnologia SCR. Nova geração estreia versão Prime. Entre as novidades da família Volkspulse para 2023, a Volkswagen Caminhões e Ônibus vai estrear o conceito Prime, que estará disponível numa versão de 17 toneladas. A configuração agrega todos os avanços tecnológicos e opcionais premium da linha em um chassi com 256 cavalos de 6 cilindros, transmissão automática e suspensão pneumática. Agora, os planos de manutenção da Volkswagen Caminhões e Ônibus, que eram assinados de forma manual, podem ser assinados através de uma ferramenta online, o que gera novos negócios e agilidade para o cliente. Esta solução traz muitos benefícios ao cliente e à natureza, uma vez que não utilizamos papel neste processo. Esta ferramenta muitas vezes nos permite fechar o contrato de manutenção no mesmo dia com o cliente, trazendo muito mais negócios para a Volkswagen Caminhões e Ônibus.